Atenção, consumidores e motoristas, presta atenção. Preparem os bolsos, porque as distribuidoras reajustaram o valor da gasolina aqui em Alagoas. O setor se diz pego de surpresa e esse aumento deve chegar a nós, consumidores, em breve. Vamos ao vivo com o Leandro Santiago. Leandro, explica aí, que história foi essa de aumento? A Petrobras não anunciou novo aumento. Por que está chegando aumento aqui? Explica aí. Esse é um aumento 100% alagoano, viu, Edson Moura? Como você disse agora, foi apurado inclusive pelo TNH1, os donos de postos foram procurados e vários deles foram pegos de surpresa. Outros disseram que até estavam sabendo, que na última compra que fizeram, as distribuidoras chegaram a avisar que, ó, na próxima vez o combustível vai estar um pouco mais caro. Aumento, no caso, de 16 centavos. A perspectiva é que chegue a 7,33, pelo menos é a estatística. Mas a gente andou aqui, viu um posto que, olha aqui, o litro, a gente está achando por 7,51. Sim, 7,51, 7,5 já está no meio do caminho para chegar nos R$ 8,00 o preço do combustível em alguns lugares de Maceió. O TNH1 teve acesso também a uma planilha, no caso de uma das distribuidoras, esse combustível era vendido por R$ 6,60, agora R$ 6,77. E é lógico que acaba se repassando esse aumento, mas os donos de combustíveis não gostaram. Por quê? Para manter, no caso, essa clientela, eles estão cada vez mais reduzindo a margem de lucro. Então, não chega a se repassar o aumento por completo. Fica todo mundo, é claro, na bronca. E para você ter uma ideia da bronca, muitas vezes, a gente está aqui já faz uns 40, 50 minutos e a maioria do tempo o posto ficou vazio. Agora ele está cheio, mas o que tem aqui no momento? Na verdade são ônibus de empresas particulares, ônibus, micro-ônibus, aquelas empresas que fazem turismo aqui dentro de Maceió, mostrando os pontos turísticos da cidade para quem vem de fora, mas por enquanto esse é o movimento. Passou um ou dois carros. Nós pedimos, inclusive, nota para uma dessas distribuidoras, o TNH1, na verdade, pediu, e eles disseram que é o livre mercado, que muitas vezes são variadas variáveis que fazem com que o preço se altere de um lugar para outro. Logística para se chegar naquele posto, o transporte, e tudo isso acaba influindo. Hoje de manhã, vou contar até um caos por aqui. O pessoal até pediu para verificar nos postos como é que estava o valor. A gente achou, por exemplo, em alguns locais, a R$ 6,95. Só que agora, como você pode ver, eu vou mostrar mais uma vez para não dizerem que é invenção. R$ 7,51. Mas acredita-se que em outros locais aqui da cidade possa estar o preço ainda mais alto. E olha que não faz muito tempo, Edson Moura, que a gente fez uma reportagem sobre muita gente que estava desempregada e estava usando aqueles carros de aplicativos, e na época as pessoas falaram assim: se aumentar um pouquinho mais, eu vou ter que sair do negócio. E a grande pergunta, com esse aumento, como é que fica a situação? Volto com você. Pois é, pesa para todo mundo, né, Leandro? E é claro que fica uma situação em que, claro, por mais que a gente saiba que tem o livre comércio, o livre mercado, cada um pode comprar o preço, enfim, mas o motorista, por mais que pesquise, vai ter que abastecer. Ou senão, vai ter que mudar a forma de ir para o trabalho, enfim, para estudar, porque de carro realmente cada vez mais fica mais caro. E claro que é importante fazer, também só reforçar, como o Leandro falou, foi um aumento das distribuidoras para os postos, né? Não tem nenhuma relação de aumento de imposto, né? Pelo menos por enquanto não tem isso. Só para deixar claro, né, Leandro? É questão mesmo da distribuidora para o posto. E aí o posto decide se vai arcar com um pedacinho disso aí ou vai repassar na íntegra o aumento, né? E para você ver, né, Edson, é bom você ter falado isso, porque dessa vez não é a Petrobras, são as próprias distribuidoras. Só que a própria Petrobras já disse tempos atrás que esse valor de hoje está defasado. Ela que tem aquela política de preços seguindo o mercado internacional, mas ainda assim não está seguindo fielmente. Às vezes adia um pouquinho, atrasa uns 20 dias, para depois repassar esse aumento de pouquinho. Considerando que esses aumentos ainda devem vir, porque a política será a mesma, a gente se pergunta, onde é que vai parar esse preço? Daqui a 2 semanas, 3 semanas, a gente vai estar falando aqui R$ 8,00? R$ 8,50?
fica difícil para todo mundo, né? E com isso, aumenta-se combustível, aumenta-se etanol, aumenta-se gasolina, aumenta-se o diesel. E levando em consideração que boa parte da produção, o que você come, vem através de caminhões, que no caso são abastecidos pelo diesel, vai acabar na gôndola do supermercado esse aumento, né? Situação complicada. Complicada demais, Edson Moura. É verdade, Leandro. Se a gente tivesse um pouquinho mais avançado, né, com os carros elétricos e híbridos, seria muito legal também. Sábado, inclusive, vou falar no Pajussara Alto, você gastar 10 centavos com um quilômetro rodado. É bom, né? Mas aí ainda é muito pesado comprar um carro elétrico. Ainda, né? Tomara que isso seja mais fácil em breve. Obrigado, Leandro Santiago. Valeu, Leandro. Pois é. Por enquanto, a gente vai administrando o que é que dá, mas está caro e está pesado, né?